Neste momento, a AT já emitiu reembolsos a cerca de 2,5 milhões de agregados familiares e o montante total reembolsado é de cerca de 2,5 mil milhões de euros. É importante, aliás, salientar que neste momento já temos reembolsadas mais 153 mil declarações de IRS do que em igual período do ano anterior. A liquidação das declarações de IRS depende da circunstância específica de cada contribuinte, do seu tipo de rendimentos, do seu tipo de benefícios e muitas vezes até do tipo de divergências que podem ser geradas e das necessidades de verificação. Ainda assim, em média, no IRS automático estamos com um tempo de cerca de 2 semanas e no IRS normal com um tempo de cerca de 3 semanas. Com o novo sistema de retenções na fonte a partir deste segundo semestre, as pessoas terão, em regra, uma retenção na fonte menor, um maior rendimento disponível e isso, naturalmente, traduzir-se-á depois na liquidação de IRS no ano seguinte, num montante de reembolso menor. No fundo, o que está em causa é, em vez de termos as antigas tabelas de retenção na fonte, em que por eu ganhar mais um euro corria o risco de mudar de linha na tabela e com isso ter um menor rendimento líquido disponível, não. Assegurarmos que, havendo um maior rendimento bruto, haverá sempre aumento do rendimento líquido.